Ô, Pobrecho! Opa! E aí, tem um cara Olha de meu nome cabelo na também aí? tela! Ô, Tem um Pobrecho! cara. Oi, tem um cara Oi! de cabelo aí? Olha meu nome na tela, Pobrecho! Ah, você viu aí seu nome? Olha Cadê o meu nome nome e na tal? tela! Ei! Loud! Deixa o seu like aí, ó! Pede like, mãe! Dá like! Sua linda! Ah, não, eu vou comer, eu sei. Eu vou comer você, mano. Tô coragem, não, tu. Eu vou comer você, mano. Eu tenho coragem de dar. Eu boto o pinto na sua bunda, mano. Dependendo se tiver rapado, eu deixo. Então eu vou comer você. Bota de LED na bicha que eu deixo. Ah, do doido. Vou escolher bastante. Você conhece um. Você conhece um cara de cabelo vermelho? Não tocou, não abre a tua língua. Você conhece um cara de cabelo vermelho? No teu cu. É de grande nariz? Cadê o capa, vapo? Vapo! Ah! Ah, tô com depressão, cê é louca, Gil. Olha, Gilete, tio. Ave Maria, do. Traumatismo craniano aí, viu, meu filho? Traumatismo craniano, meu. Traumatismo craniano aí, viu? Agora eu vou falar pra você. Me dá um real, me dá um real. Ô, putarei, mano. Ô, squad pai, esse que tu arrumou, viu, gato? Megatron, bro. Caralho, abriu de bom pôr aqui, família. Fui jogar Free Fire, abriu de bom pôr. Cara, agora tu arrumou um, viu, cara? Igualzinho, velho. Ó, tô de lança, Nizão, tô de lança. Tela aí, Nizão. Nunca escutou essa, não? Caralho, viu, mano? Ave Maria, doido. Olha aí. Bora, doido. Vou falar pra você, ô, gato. Você acredita que eu descobri, mano? Que eu tenho um negócio que eu não posso fazer, mano? O gato, tá aí, gato? Não, quando ele tá na trocação, ele não fala, não. Tem medo de morrer. É, porque ele tem déficit de atenção. Quando ele tá, tipo assim, ó, prestando atenção na porra do jogo, ele fala... Ih, é um otário, doido! Tropinha, trocar o nome, rapaziada? Vou colocar no free fazer, rapaziada. Vou só fazer o... É, mas isso aí não é ranqueada, não, viu, gato? É normal aí. Fazer o bug de FPS, tá, tropa? Aguenta aí. Eita, é clássico aí, clássico, viu, gato, aí? É clássico. É futebol, é? Porra, doido. Porra, doido. Vou falar pra você, viu, doido? Olha! A lança bobando. Você viu aquela música que fala assim, mano? Quem tá é o gato. Eu ia matar ele andando, mano. Ele parou. Você viu que foda que ia ser essa bala? Eu vi. Ih, o gato! Pô, você já jogou com o Nobru, ô pobre? Não, pô. Não, pô! Vou jogar com ele agora. Ave Maria, do volta pro lobby! Você conta com o nome dele. Olha o Cruzeiro do gelo invertido. Pera aí, tropa. Tô abrindo aqui só fazendo um bug de FPS. Deixa eu ver se vai funcionar. Pera aí, da. Já vou colocar no game aí. Você não é mais. Vou colocar Eduardo Costa pra cantar agora, tropa. Aqui tá bom, mas só falta você. Aí, da tropa. Já funcionou, já. Bora. Fala que o Nobru é melhor. Ah, você é doido, você tá maluco. Você é doido. Mimimi, você é maluco. Mimimi, você é maluco. Mimimi, maluco, maluco. Mimimi. Ei, sou da vez que eu chego pra Rolândia. Fico muito doido. Cheiro pedra. Tô brincando. Bora, é o gato. Quem tá é o gato jogando, é o gato. O gato já foi bom de lance, viu? Ele já foi bom de lance, já foi bom no Free Fire. Agora ele é bom na música, né? Você já viu aquela música nova dele? Vim. Acelera mesmo. Cala a boca, Elisão. Ave Maria, patrão Vapo! Do Cruzeiro! Aderal! É um gato, vai ter que ficar comprar pra mim um médico, a minha garganta nova. Vem, é um gato. Você tá bom? Morre, desgraça! Morre, capeta, morre. Diabo! Satanás! Ai, que boca suja, o gato! Vê, calabassuri, labassari, volta pro lobby! Volta pro lobby! Vapo! Ele fala, né? Você não gordou, mano, meu gato? Eu fui lá, né, nada. Quando o gordão. Caralho, caí com o Nobru, mano. Olha o capo. Cambada de telador desgraçado, viado. Ô raça maldita, aí, mano. Ô raça desgraçada, aqui, mano. Ô raça, pau no cu. Vai!
gato, volta, Bob! É o gato indignado que morreu, ó. Mata ele, Nobru! Caralho, já é invertido! Lá vai, Nobru, tem, é mobile! Tem dois capas, ó o Nobru, cara! É o melhor do mundo, é o MVP! Corre, Nobru! Manda o fluxo! Vá, pô! Volta pro lobby! Lá vai, Nobru, deu uma aliciada no Team 9, cortou pra esquerda. Eu vou sair quebrando. Lá vai, Nobru, cortou pra esquerda, chamou o Serol. Serol chamou do zap? Ave Maria, doido! Ave Maria, doido! Vapo! O homem tá com a cessa, viu, gato? Tá com a cessa, vai levantar nós. Vai lá, Nobru, vai lá, Nobru, compra lá o... Ele levanta logo nós, seita! Quem tá é o gato, bobão, cala a boca. Quem tá é o gato, na picha, no soro e nos quartos. Caralho, cala a boca, cala a boca, cala a boca! Lá na frente, ó. Ó, o Nobru! Ave Maria, doido! Vapo! O homem tá com a sessa, viu, gato? Não tem bala, doido. Pô, Tiringa, quando chega, bota a pala, tá? Desce aí, vai salvar lá, vai salvar. Tá salvando lá. Tá indo salvar, Nobru, tá indo salvar, porra. Não tem o que fazer, porra. As costas! Agora fodeu, viu, meu filho? Agora arrombou-se. Ó, o Nobru. Ave Maria, doido. Apelão! Ave Maria, doido! Vapo! Filho da puta, Zé. Cadê o Zé? Bora aí, não trabalha. Cara da puta, doido. Eu vou falar pra você, viu? Eu vou mal, você quebrando essa porra desse lugar. E aí, Will? E aí, Pio? Assim, é Ave Maria, tropinha. Então eu vou te dar um carrinho aqui, mas cala a boca, viu? Tô brincando, tropinha. É zoeira. O Gordox... Meu Deus! Não, tá, eu tenho que trocar minhas habilidades depois, família. Odeio esse R7. Ah, mano, caiu no aberto, viado. Ó, meu nome na tela, porra. Puta, mano, na moral, tô sem arma. Caralho, morri no aberto, viado. Igual um doente. Vai essa arma mesmo, vai essa aqui mesmo. Aí, pobre, os caras aí. Mano, tem café? Caralho, morri igual um doente no aberto, velho. Mano, tem café? Tem, porra, tem! Ei, gato, já tá no mundo obscuro, é, baitola? Já tá conhecendo aí o Lossefão? Não, Jorge. Ô, Tiringa, quando chega, bota a pala cá, desce sua quenguinha, sobe, vai na minha. Ô, eu duvido alguém me levantar. Eu também. Ai! Ave Maria, doido, vapo! Vai me levantar lá, mano, não tem ninguém lá no coração, cara. Ô, pobrecho, seu coração é pobre, mas você é rico de gesto. Me dá um kit aí. Meu mano, eu só tenho um, meu mano. Eu tô precisando no momento, ó. Ah, não, doido. Vou falar. Eu tô precisando mais com você, doido. Como é que morre? Agora se fode. Porra, mano, o cara vai querer ajudar o gato aí, ó. Me levanta aqui, bro. É por causa do gato, mano. Vai pedir ajuda. Cala a boca, cala a boca. Ó, me presta. Olha aí, macho. Puta que pariu, mano. Aê, aleatório! Alô, JMMLK, Zique! Volta pro lobby! Alô, alô, Zique! Agora o Zique, olha lá, ó! Fala, tu, vagabundo! Botou bandeirão porque ele foi o único que não morreu, saiu correndo. Mas é um bosta, né, cara? Tô brincando, salva nós aí, bobão! Ei, salva nós aí no coração, Zica! Vai tomar no seu rabo. Você que tá, eu, gato. Esse cara vai ficar fazendo emote lá. Não, ele vai levantar. Ei, Zica, quer ganhar um contrato de $8 mil? Você tá jogando com o gato. Salva nós. Alô, Zica. Dono da Lor Grande. Dinheiro, milionário. É o gato do trap, bobão. Oi, o gato. Tô pensando em colocar dread. Você acha que vai ficar legal? Vai, mano, bota. Só não fica me imitando o dia inteiro, cara. Não vou, mas eu vou colocar dread bonito, pô. Não é esse face seu, não, pô. Ei, gato. É brincadeira. Eu quero colocar aquele mais curtinho. Vou cortar meu cabelo igual o do Chris Brown. que tem um coraçãozinho na frente igual o do Chris Brown. Ah, esse é o mob? Vocês viram o Drake? Então, o Drake feio. Esse aí é o mob, pô. Esse é o mob. Olha lá, olha lá o Zico, olha lá. Vamos ver se ele é bom mesmo. Porque ele não quer levantar nós, não. Ele acha que ele é muito bom. Olha lá. Ah, quitei. Ô, pobrecho, o que o pessoal fala comigo quando me vê na rua, pobrecho?
Macho fala um monte de coisa, mas pede arroba, microntata, o gato, deixa eu mostrar meu pai. Né? Os caras chegam no meu gato e falam, tu é, né, o gato, não esconde não. Não, pobrecha, faz direito, velho, faz direito. Que é isso? Você para o gelo da granada não, tropa, não consigo não. Fala, pobrecha, por favor, mano, por favor. Microntata, é o gato! Vamos trocar de nome, gato, vamos trocar de nome? É um drogado, é? Me dá uma oportunidade! Microtata, é o gato! Ai, é o gato! É o gato, tu viu aquele filho do fiozinho quando ele fala assim, que quando na acelera a meca no final, ele fala, então a gente vai resolver isso, tá ligado? Ele fala assim, então a gente vai... Ai, vamos resolver isso. Por que ele fala assim, mano? Faz uma voz sexo, pô. Não, mas que voz sexo é essa? Você já viu um japonês quando perde carro lá no Veloz Furioso? E é maior, e Aroka! Nada, Coreia, manda matar os caras. Aí o piozinho chega e fala assim, vamos resolver isso. Vai, mas no cu, rapaz. Que é brincadeira? Me contrata, teu gato! Me contrata, teu gato! Mangue aqui, o Sharingan. Ô, galera, vou falar vocês. Obrigado pela presença live, né? Vocês podem... Ô, pobreza. Oi. Você quer dizer que... Desgraça! Fechei o jogo! Desgraça! Desgraçado! Eu cuzão de... É... Ave Maria. Foi mal. Como é? Como é? Mata ele, Nobru! Ave Maria, doido! Marco! Nobruzinho! Ah, vai, Pabeça, sua esquerda! Olha o... Olha o mapa! Pá! Não! Não tô vendo ninguém, não, pô! Na sua direita! Olha o mapa! Caralho! Eu vou ruxar naquele cara, eu vou comer ele. Vai, Nobru! Aí, Nobru! Aí, a planta! Ei, gato! Aqui, gato! Eu vou comer aqui! Ai! Mata ele, Nobru! Puta, meu! Para o cu, meu. Vai embora, pobrecho, vai embora. Pega esse negócio aí, pobrecho. Entra nisso aí, pobrecho. Vai lá no coração, pobrecho. Lá vai, pobrecho, hein. Ele vai pegar o coração, passar na cima, ele... Olha só aqui naquela assim, promoção do Ciafato, 9,99. Tô com uma squad aqui, rebanho de filho de rapariga. Já tá pronto? É, tá pronto? Não, mas tipo, eu tô com eles aqui, eu falo só um. Aí quando eu chegar, eu dou um salve aí, na vai agarrar 15 aqui. Tá bom. Aí você dá a vida. Quando for o 4x4, você chama. Tá, eu dou um salve aí. Vamos casar no Pix? É, duzentão. Duzentão, casado? Demorou. Vou avisar o trem bala, peraí. Ei, racha! Oi! Manda o Pix que eu pago essa porra! Tá rico, né?